Opa, tudo bem? Pessoal, eu estava com saudade de fazer um vídeo de falar sobre mouse, né? Eu lembro que a última vez que eu fiz um vídeo de mouse, e especificamente sobre mouse, tem tempo já, hein? E hoje eu tenho aqui ele, Phalen Panthera Pro, a versão sem fio. Pode-se dizer que promete bastante assim, né? Por ter aqui um custo-benefício, né? Muito bom, ainda mais no mercado nacional. Isso, né, devido a algumas características dele. O valor dele é cerca de R$ 360. Pra mim, ele saiu por R$ 400, né? Por causa do frete. O estoque tava acabando, né? Tanto que eu queria comprar a versão branca, já acabou toda. Então, acabei pegando essa versão preta mesmo. Eu achei bem bonito. Aliás, eu queria, né? Cara, parabenizar aí o pessoal da Phalen, né? Pelo design da logo, né? Esse aqui é o logo da Phalen Gear. Parece ser tipo três asinhas de um anjo caído, né? Talvez, né? Mas olha só esse logo dessa pantera. A pessoa que fez isso daqui mandou muito bem. O desenho dessa pantera ficou bem legal. E tem tipo um efeitozinho que reflete um pouco da luz, né? Inclusive, mais outras três carcaças. E eu acho que eles poderiam ter colocado nessa outra da carcaça aqui esse logo dessa pantera, né? Acho que ficaria. Nossa, ia ficar muito legal se tivesse o logo dessa pantera aqui, né? Vem essas quatro tampas. Elas se diferem um pouco. Olhando aqui, né? As duas, pelo olho. Elas parecem ser idênticas. Só que uma parece ser um pouquinho mais levantada do que a outra. É bem fácil de encaixar e até que fica bem encaixado, né? Não fica nada, sabe, balançando ou com alguma falga. Dá até para ver um pouquinho da consideração interna. Legal. E rapaz, ele vem vários acessórios, né? Além dessas quatro tampas, acompanha um par de fits extras para futura reposição, o que é extremamente assim bem-vindo, né? Esse aqui é um plásticozinho azul apenas, tá? Que você retira ali, ó. Vem grip tapes. Eu ainda não abri eles. Eu tô usando esse mouse desde ontem, mas não cheguei a testar os grip tapes ainda não. Deve dar uma ajudada assim, né, a manter, né, digamos que a pegada mais menos escorregadia, né, mais firme, né. Mas são grip tapes aparentemente simples assim, mas que novamente, né, muito bem-vindo também. Tem como guardar o receptor aqui também. Tem um logo do Phalen aqui. E a conexão dele sem fio vai ser de 2,4 GHz. Uma coisa bem positiva é que ele vem sim com cabo extensor para você poder usar, né, o receptor mais próximo do mouse e assim ter, né? Digamos que não é uma conectividade, mas sem delay, né? Novamente, um detalhe do logo do Phalen. Legal. E aqui o cabo, que é um cabo estilo paracorde. Corde, né? Então ele vai ser mais leve, vai ser mais maleável do que um cabo de borracha e um cabo de nylon também. Entrada USB tipo C. Pessoal, esse mouse, ele é um produto, né, white label. Ele é um white label, assim, bem feito, né? Eu acho que as escolhas, né, que o pessoal da Phalen Gear escolheu, né, para ter nesse white label, foram, na minha opinião, assim, de certa forma, bem certeiras. Então, eles conseguiram fazer um mouse até que leve, 70 gramas. Colocaram aqui o sensor 3370. Já usei esse sensor antes, o que eu posso dizer é que ele é muito bom. Pode ter certeza que não vai te deixar na mão. E eu espero que ele esteja bem implementado aqui, do que eu usei ontem, não vi nada de errado até então, mas vou, né, continuar testando aí para ver se vai ter alguma coisa errada. Dos botões principais vai estar os switches Keio 8.0, que eu gosto demais, né? Então, excelente escolha também. Ele tem fits PTFE branco, bem grandinhos até, espessura boa. Do que eu testei assim, gostei também no fit, mas eu vou testar em outros mousepads, tá? Eu testei só nesse do AliExpress aqui mesmo e até que saiu bem assim, eu achei, tá? E teria também o formato que lembra demais assim uma certa pessoa, na verdade um mouse, né? Ele, o todo poderoso Logitech G Pro, o Super Light aqui, né? É como se fosse o irmão gêmeo, mas tem sim certas diferenças assim, tá? Não é exatamente igual o shape, porém, né? Realmente lembra bastante.
A minha mão tem 17 centímetros. E para mim, esse formato eu acho ele bem safe. Eu me sinto bem confortável com todas as pegadas que eu uso no Logitech G Pro. Testei aqui também no Fallen e aparentemente para o meu tamanho de mão serviu muito bem também. E por esse motivo que eu acho que o formato do Logitech, né, e talvez aqui do Fallen também, é um formato assim, né, bem seguro de certa forma, né. Ele tende a se dar bem com a maioria dos tamanhos de mão, né. Eu acho que se você tiver até 19 centímetros de mão, cara, vai ser um shape que muito provavelmente vai servir muito bem para todas as pegadas que você for usar aqui. Falando brevemente aqui sobre os conjuntos de botões, eu queria poder dar aqui um certo destaque para o scroll, pois na minha unidade ele veio perfeito. É bem parecido mesmo também com o do Logitech. Assim, não chega a ser 100% igual, mas eu achei um pouco parecido. Os steps, né, as marcações a cada rolagem, tá muito bom, bem marcado, né? A sensação tátil também agradável. Tem a borrachinha aqui também no scroll. E eu não sei, né, se em todas as unidades vai vir um scroll tão bom igual veio aqui na minha. Eu espero que sim. Os botões principais, como eu comentei, é o Scale, os 8.0. Gostei do feeling tátil também, até o momento do que eu tô usando desde ontem, nada a reclamar. E aqui os laterais, né, que também estão ali com a sensação tátil boa. Eu achei eles bem firmes no lugar também, né. E não tem aquela... eu não tô achando eles tendo aquela sensação de algo muito seco, né, nos cliques. Então, também, cara, nada a reclamar. E assim, igual eu comentei, né, de momento, os conjuntos de botões aqui, scroll, principais, laterais, tá muito bom. Falando aqui rapidamente, assim, do que eu achei da construção desse mouse, eu acho que é algo decente. Ele não tem, assim, mesmo nível de acabamento premium, igual a gente vê aqui no Logitech G Pro Superlight, né? Eu acho que o acabamento do Logitech é algo, assim, incrível. É talvez o acabamento de mouse que eu mais gostei. Pra vocês terem ideia, eu já tô usando esse mouse, nossa, velho, tem muito tempo, tá? E ele ainda continua branquinho assim, sabe? Eu não notei ele ficando algo amarelado, então, cara, a sensação da superfície também é algo, uma suavidade assim, cara, que você tem que pegar mesmo pra você poder ver, mas você sente mesmo que é algo diferente em relação ao mouse mais barato assim, né? E aqui o Fallen, né? Que, como eu comentei, é algo decente, eu não vi rebarbas no acabamento. Eu notei que os encaixes até que são bem feitos. Os botões aqui também, tudo muito bem alinhado. Mas realmente, assim, nada que você pegue e te surpreenda, sabe? É algo bom e dificilmente eu acho que vai ser, assim, um problema a construção desse mouse em um uso normal. Até mesmo, né, se eu vim aqui pegar ele e apertar, eu sinto que, sabe, tem aqui uma certa solidez, né? Que eu não sinto nada frágil, então, considerando o valor dele, até que tá algo, assim, bem aceitável. Pessoal, eu vou fazer o seguinte então, né, eu vou trazer um review detalhado sobre esse mouse daqui mais ou menos uma semana. De momento eu vou manter assim, o que eu achei dele, eu achei algo positivo assim, e pelo valor que ele tem hoje aqui no mercado nacional e também ali pelas escolhas, né, que eles escolheram em colocar, né, nesse produto white label, foram boas escolhas do que eu venho testando desde ontem à noite. Nada assim, eu diria que nada me decepcionou, né, o sensor dele performou muito bem nos jogos que eu joguei aqui, os conjuntos de botões também responderam muito bem, né, foram bem responsíveis, gostei do peso e teria a bateria, né, que eu não comentei, mas na caixa disse que dura 40 horas, né, com RGB desligado, cara. E assim, eu tô usando com RGB ligado, eu fui ver no software e a bateria tá em 30%, tô usando direto desde ontem. Minha recomendação fica sendo usar sem RGB, ou talvez com RGB, vai de preferência, né. Se é um RGB você vai sim ter uma autonomia melhor. Se eu fosse ter que dizer o que mais me agradou nesse mouse seria talvez o formato dele, o scroll, e de resto assim, também é bom, né, cara. Eu acho que não tenho muito assim o que reclamar, pelo menos não do que eu vi assim, né, até o momento. Pessoal, eu vou ficando por aqui, né, qualquer dúvida pode perguntar nos comentários, e se por acaso alguém aí tem o Fallen Pantera Pro, deixa nos comentários aí o que você tá achando de usar ele até o momento, você notou algum problema até então, né, vai ser muito bem-vindo o seu feedback, e muito em breve aí vou estar trazendo um review bem detalhada sobre Pantera Pro Wireless. Valeu e até o próximo. Foram três.
Tem quatro. Resta um abate. Tá no par.